Então tá bom, vamos à palavra de Deus. Antes eu quero transmitir a saudação do pastor. O pastor está em Zimbábue. Hoje ele já mandou um e-mail, ainda não li, porque lá ele está 6 horas na frente. Eles já devem ter terminado lá os cultos hoje, ele já deve estar de folga esse horário. Já é 5:30 da tarde, ele já deve estar descansando. Mas amanhã ele viaja 8 horas de Zimbábue até a divisa da África do Sul. Eles vão passar a divisa e viajar mais 4 horas. Então essa viagem aí deve demorar umas 15 horas. No mínimo, porque a borda lá também é muito movimento. Quem atravessa aqui Estados Unidos e Canadá sabe como que é uma borda. É mais ou menos a mesma coisa, ele disse. Então lá também é muito demorado, não tem a mesma organização e pode levar tempo. Então amanhã vai ser um dia muito cheio para eles. E na terça-feira eles já começam o seminário em África do Sul. Então nós temos que estar orando pelo nosso pastor. Deus tem abençoado ricamente ele lá, e vamos orar para que Deus traga ele de volta logo, porque aí sai um peso tremendo das minhas costas e do Andrew, que eu e o Andrew estamos trabalhando demais. Essa semana eu tive que fazer culto fúnebre em inglês, irmãos. Pense. Eu tô, irmão, eu tô rouco, tô tudo, tô desconjuntado. Mas é brincadeira, Deus é bom. Vamos lá, vamos abrir as nossas Bíblias em Hebreus. Hebreus no capítulo 11. Hebreus, capítulo de número 11. Eu vou tentar falar um pouquinho aqui porque minha garganta está raspando mesmo. Então nós vamos ter um estudo bíblico agora de manhã. Estudo bíblico. Estamos em família, né, irmãos? Estamos em família. A Bíblia diz assim, em Hebreus 11, do 1 ao 3. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que se não veem. Porque por ela os antigos alcançaram testemunho. Pela fé entendemos que os mundos, pela palavra de Deus, foram criados, de maneira que aquilo que se vê não foi feito do que é aparente. Amém? Eu quero falar nessa manhã um pouquinho sobre fé. Essa semana que passou, como eu disse, nós estivemos fazendo alguns trabalhos especiais. E o escritor aos Eclesiastes diz que é preferível ir na casa onde há luto, onde na casa onde há festa. Quando a gente vai numa festa, a gente não se preocupa com nada, não é verdade? É tão bom, eu gosto, todos nós gostamos. Quando a gente foi lá na casa da Tina, teve aquele jantar lá, eu só estava preocupado com o feijão e com o bacalhau, Tina. Você não se preocupa com as coisas, porque você está numa festa. Agora, quando você vai onde há luto, você vê a pessoa ali dentro do caixão, inerte, e você vê a família toda ali, e a gente fica pensando, como é depois da morte? O que, que vai ser depois disso? Aliás, nós estamos aqui com o morto, com o corpo, e o espírito, onde que está? Só Deus e quem morreu sabe, porque nós julgamos pelos frutos. Então, se a pessoa era cristã, era crente, tinha sua fé em Deus, a gente julga e a gente entende que essa pessoa foi para o céu. É isso que a Bíblia diz. Mas, na verdade, só Deus conhece os seus e só você mesmo sabe disso. Não existe ninguém que possa entrar aí dentro e saber o que está passando dentro de você, a não ser Deus. E, às vezes, a gente vive a nossa vida tão corrida, tão fazendo coisas, vindo à igreja, lendo a Bíblia, orando, mas ainda fazendo coisas, e a gente esquece do principal, a nossa fé. As pessoas hoje em dia acreditam em tudo. Elas acreditam em reencarnação, astrologia, pirâmide, ocultismo, curandeirismo, pagelança, qualquer coisa que você possa pensar. E eles chamam isso de fé. Agora, o que a Bíblia fala a respeito da fé? O que é a fé para nós cristãos? O que significa ser crente, irmãos? Porque nós podemos definir a nossa fé cristã como mais uma religião.
Ou então nós podemos definir a nossa fé cristã como algo que realmente faz diferença na nossa vida e vai refletir para a vida eterna. Paulo falou aos Coríntios que se eu e você esperamos em Cristo, temos esperança em Cristo, somente nessa vida nós somos os mais miseráveis de todos os homens. A nossa esperança em Cristo tem que transcender essa vida e essas coisas que nós vemos, porque a nossa fé, a fé é algo incrível, é inimaginável, é algo que não dá para explicar, porque a fé é algo que a Bíblia nos manda viver por fé e não por vista. E o que é viver por fé? Se não é por vista, o que é por fé? E nós vamos aprender um pouquinho hoje, ver um pouquinho sobre isso hoje. Fé é acreditar. Fé é acreditar. A Bíblia começa que a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Olha, fé é o firme fundamento. Firme fundamento. Para falar de fé, nós precisamos voltar um pouquinho, eu já falei isso aqui, para uma construção. A fé é comparado ao fundamento de uma construção. Quem trabalha ou trabalhou na construção sabe do que eu estou falando. Você não começa a fazer uma casa de madeira em cima da terra. Começa, irmão Antônio. Vocês que são mais inteligentes que eu aí, sabem mais do que eu. Começa a se fazer uma casa em cima da terra? Não. Tem que ter o basement. Tem que ter a base. Tem que ter a fundação. Porque senão a casa desaba. Jesus falou sobre isso em Mateus 7. Falou que ele fez uma comparação entre dois homens, um que construiu a casa sobre a areia e vieram as tempestades e a casa foi levada embora. E falou sobre aquele que construiu a sua casa sobre a rocha. Você anda Fall River afora aí, você vai ver que a maioria das nossas construções ainda é sobre pedras. E não sobre o concreto que hoje é feito. Mas era feito sobre pedras. A minha casa, lá onde eu moro, a casa é feita sobre pedras. O basement é todinho de pedra. Sobre a rocha, porque tem que ter firmeza. Agora deixa eu te perguntar uma coisa. Você, aqui nós ainda temos o basement, você entra. Mas em alguns lugares do mundo não tem. É só a fundação. Você vê a fundação? Você não vê, porque você constrói aquela fundação, principalmente lá no Brasil, onde são de alvenaria, de tijolo. É feita a fundação para dentro do chão, que eles cavam, depois aquilo ali é encoberto, você não vê mais. Você não vê mais nada, mas ela está lá. É sólida, é a fé, é o firme fundamento. Você não pode construir nada na sua vida se não tiver fundamento. Tudo que é construído na sua vida, você imagina as coisas que são construídas rapidamente. Algumas coisas, alguns levam tempo e você não vê, você só vê máquina e máquina para lá e máquina para cá e cimento e concreto para cá e concreto. E você não vê nada, você só vê aqueles negócios andando e fura daqui, fura dali. Você não vê as coisas, é o fundamento que está sendo construído. A vida cristã, a fé cristã tem que ser construída nesse fundamento chamado fé. A sua vida cristã tem que ser perfurada, tem que ser construída, mas é lá para baixo. A Bíblia, por vezes, faz alusão à nossa vida cristã como tendo por fundamento a fé, e ele compara também a raiz de uma árvore. Há uma raiz que vai lá no fundo, que é plantada, a árvore plantada junto ao ribeiro de águas. Então, irmãos, a fé é o firme fundamento. É você estar fundamentado em alguma coisa. É você ter certeza daquilo que você está fazendo. Não tem como você construir em cima de algo incerto. Se você vem para a igreja, se você está aqui na igreja e não tem certeza da sua fé, você está construindo em cima da coisa errada. Agora, se você está aqui, irmão, e a sua fé está fundamentada, sua vida cristã está fundamentada na fé, pode vir turbulência, você vai continuar tranquilo, porque tem um fundamento. Você não vê,
mas você sabe que está ali. Você pode até não ver, mas você sabe que tem. Mas a Bíblia continua dizendo que é a prova das coisas que não se veem. O que que é prova? Eu disse que o criminoso, quando comete um crime, você não precisa estar lá para ver, para saber que foi ele que cometeu. Quando se desenrola uma investigação de um caso, eles vão atrás do quê? De provas, de evidências. Evidências que vão provar que aquela pessoa cometeu o crime e vão incriminá-la. A fé é a prova. É a prova das coisas que não se veem. Eu não vejo, mas eu consigo provar. Eu não vejo, mas eu tenho evidência no quê? Na palavra de Deus. Eu sei que mesmo que eu não esteja vendo, as coisas vão acontecer. Por quê? Irmãos, essa palavra é linda. O versículo 3 diz: pela fé entendemos que os mundos, ele não estava falando de um mundo não, os mundos foram criados ou foram feitos pela palavra de Deus, de maneira que aquilo que se vê não foi feito daquilo que é aparente ou daquilo que se vê. Tudo que foi feito de coisas que você não pode ver. Só que ele fez. E a prova? Qual que é a prova de que o mundo foi feito? O mundo. Tá aí. Você fala assim, como que você fala que foi Deus que fez? Irmãos, eu não nasci de uma explosão, você me desculpe. Eu não nasci de Big Bang. Eu não vim de um verme. Eu não vim de uma molécula qualquer. A Bíblia diz que o homem foi feito pelas mãos do próprio Deus. É inimaginável. As pessoas se julgam tão inteligentes. Os cientistas se acham tão inteligentes, e eles são. E eu não consigo, como eles conseguem falar que o homem veio do macaco? Eu não vim do macaco. Eu fui criado pelas próprias mãos de Deus, porque Deus que pegou o ser humano, olha, não tem como você pensar uma coisa dessa, irmãos. Que inteligência que é essa? Se você conseguir entender que o seu cérebro, talvez 15 ou 20% da capacidade dele é utilizada, e o ser humano, os médicos ainda não conseguiram entender como que o cérebro trabalha. Por mais que eles estudem, por mais que eles façam, eles nunca vão entender. Aí entra uma palavrinha que nós estamos falando hoje, fé. Eu não sei como foi feito. Eu não estava lá, mas eu sei que foi feito. E só Deus pode fazer um negócio desse, porque não tem condições de você pensar de outra forma. Isso é a evidência das coisas que nós não vemos. Mas é muito mais objetivo do que geralmente é falado. A fé é baseada na ideia do mundo que nós não vemos. A fé é baseada em conhecimento. A fé é baseada em fatos e não em sentimentos. Pastor, eu venho para a igreja, não estou sentindo nada. Você não precisa sentir. É claro que nós sentimos a presença de Deus em alguns momentos da nossa vida. É claro que nós nos alegramos. Nós temos sentimentos. Mas fé não é sentimento. Se você acha que fé é sentimento, você está errado. Fé é certeza. Fé é entendimento. Eu sei porque eu sei. Eu sentindo ou não sentindo, eu sei. Quer ver como que é esse negócio? Você está sentindo Jesus sentado aí do seu lado, Tina? Está sentindo Jesus sentado do seu lado? Você sabe que ele está aqui, mas você não está sentindo, né? Eu também sei que ele está aqui, mas nem sempre a gente sente ele. Mas por que é que eu sei que ele está aqui? Porque ele falou. E se ele falou, eu tenho fé que ele está aqui.
Ele disse que estaria conosco todos os dias das nossas vidas até a consumação dos séculos. Aí você está andando, eu não estou sentindo Jesus, eu queria tanto sentir Jesus, eu não estou sentindo. Irmãos, não é sentir, é intelecto. A fé nós exercitamos também no nosso coração, na nossa inteligência. Quer ver? Eu vou te dar outro exemplo. Eu falei aqui esses dias sobre José. Você acha que José sentia Deus? Ele sentia quando ele estava lá na casa do pai dele. Ele sentia Deus através do amor do pai. Mas você acha que quando os irmãos dele começaram a odiar ele, ele sentia Deus? Você acha que quando ele foi jogado na cova, ele sentia Deus? Quando ele foi tirado da cova e vendido pelos irmãos, ele sentiu Deus? Ele sentiu, foi ódio. Ele sentiu raiva, porque esse é o sentimento do ser humano. Ele não guardou isso, mas falar que ele foi sorrindo vendido não é, é hipocrisia. Eu e você sentimos os sentimentos que Deus colocou na nossa personalidade. Agora, ele está lá no Egito, as coisas começam a melhorar para ele. Aí vem a endemoniada da mulher do Potifar e tenta ele, depois faz aquela mentirada toda contra ele. Você acha que ele sentiu Deus naquela hora? Sentiu nada, irmãos, mas ele sabia que Deus estava com ele. Você acha que ele estava na cadeia sentindo Deus? Estava não. Quando ele foi esquecido pelo copeiro do rei, ele sentiu Deus? Não sentiu Deus, não. Só que quando ele venceu lá na frente, que ele foi como que se fosse coroado, ele viu tudo aquilo que ele passou pela fé. Pela fé. Fé não é sentir Deus. Fé é saber que Deus está. Olha aqui, a fé é o firme fundamento, é a certeza, é a convicção. Eu sei, porque eu sei. Mas quem te falou? Não importa, a palavra de Deus diz: eu sei que eu tenho fé. Eu sei que isso é assim. Não é porque você está sentindo. Não é porque você não está sentindo que acabou a sua fé. Daniel, Sadraque, Mesaque e Abidnego. Quando o rei falou assim: nós vamos te jogar na fornalha de fogo. Nós vamos jogar vocês na fornalha de fogo se vocês não se dobrarem. Você acha que eles sentiram Deus? Não, nós não vamos nos dobrar porque Deus está aqui. Eles não falaram isso. Olha, se Deus nos livrar, Ele é Deus. Se Deus não nos livrar, Ele continua sendo Deus. Isso é fé. Se Deus fizer o milagre que eu estou esperando, Ele é Deus. Se ele não fizer o milagre que eu estou esperando, ele continua sendo Deus. E essa é a fé que eu tenho. Mas você vai morrer, mas eu vou estar com ele. Olha que esperança maravilhosa, irmãos. Mas fé é acreditar em Deus também. Porque nós estamos falando de fé aqui. E estamos falando de Jesus, que ele vai estar conosco todos os dias da nossa vida. Você sabia que está cheio de crente dentro das igrejas que tem dúvida com relação a Deus? Dúvidas. Nós precisamos acreditar em algo, irmãos, que tenha significado para as nossas vidas. Você ser cristão sem significado nenhum para a sua vida, não compensa. Tem que valer a pena, tem que ter algum significado para você. Você tem que saber o que é que vai ser da sua vida ou o que não vai ser, porque tem que ter um significado para você. A fé sem base é irracional. Sabe esse povo que, não, que lá na minha igreja eu vou falar para você, só que eles não têm base. Eles vivem na irracionalidade, é mágica, não é fé. É mágica. Eu vou na igreja hoje porque eu chego lá e sinto aquele negócio todo e saio de lá e vivo minha vida de qualquer jeito, mas a fé para eles é mágica e eles acham mesmo que aquilo é fé. Fé tem que ser algo que tenha um significado profundo para a sua vida. Romanos 12:1 diz: Eu vos. Vamos lá para Romanos 12:1.
Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresentei os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o quê? O vosso culto irracional, é isso? Racional. Romanos 12 e 1. Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Paulo está falando aqui de intelecto. Você tem fé com a cabeça. Como é isso, pastor? Porque fé é algo sobrenatural. É, mas tem a fé que é natural também. É a fé que você tem que saber e não só sentir. As pessoas, como eu disse para os irmãos, veem a fé como uma mágica, não tem fé. Porque são pessoas que buscam algo sobrenatural, mas quando elas enfrentam qualquer coisa um pouquinho mais dura da vida, elas negam essa fé que elas dizem que tinham. Porque elas não têm o sólido fundamento. Fé não é vir na igreja esperando que Deus seja um mágico e todo domingo você vem para ver um show diferente. Fé é você sentar aí, ouvir a palavra de Deus, entender ela aqui, na sua cabeça, e trazer ela aqui para baixo, para o coração, e viver ela. Não é você vir à igreja expressar todos os seus sentimentos, e eu já disse para os irmãos que eu não sou contra isso, mas você vir para a igreja só expressar os seus sentimentos e sair por aquela porta e esquecer tudo que foi falado aqui dentro. Fé não é isso. O salmista diz que bendito é o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, que não se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei, na lei do Senhor, medita de dia e de noite. Fé é meditação na palavra de Deus. Fé é você entender isso aqui, colocar aqui na cabeça, descer para o coração e viver ela. Isso é fé. Não é mágica. Fé, nós vemos a fé bíblica aqui em Hebreus 11, 6, quando diz que sem fé é impossível agradar a Deus, porque Deus, Hebreus 11 e versículo 6 diz, sem fé é impossível agradar a Deus, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que é galardoador do que os buscam. Sem fé é impossível agradar a Deus, porque nós precisamos, irmãos, crer que Deus existe. Eu já falei para vocês que tem muita gente hoje em dia, e olha, eu vou falar uma coisa para os irmãos, ouça isso aqui, é sério. De agora para frente, de algum tempo atrás já para frente, tem surgido tanta coisa para pôr dúvida na cabeça das pessoas com relação a Deus, e muitas outras coisas vão vir. Só vai continuar firme na fé quem estiver baseado na palavra de Deus. Porque eles inventam tantas coisas para explicar Deus. E já deram outros nomes para Deus também. Então, irmãos, fé, você tem que crer que Deus existe, que Ele é quem a Bíblia diz, e não que Ele é quem os cientistas dizem. E não quem Ele é, quem alguma religião diz que Ele é. Deus é o que a Bíblia diz que Ele é, não o que alguma religião diz o que Ele é. E talvez você não entenda isso agora, você vai entender isso lá na frente. Guarde isso, porque a hora que aparecerem dizendo aí que Deus é isso, que Deus é aquilo, nada disso importa. O que importa é o que a sua, o que a palavra dEle diz que Ele é. Eu não estou preocupado se alguém vai aparecer dizendo, ah, Deus é isso, Deus é aquilo. Irmãos, a palavra de Deus é a minha âncora.
âncora, a palavra de Deus é o meu guia, a palavra de Deus é o meu manual, eu acredito no que a palavra de Deus crê e acabou. Ah, mas eles são cientistas, mas eles falam tanta besteira também. Se você vai acreditar nele, ou, a Bíblia é o seguinte, irmão, ou você acredita nela ou você não acredita. Eu acredito em partes da Bíblia, então já está errado. A Bíblia toda é verdadeira, de capa a capa, até a capa dela é verdade. Nós não podemos ter dúvida disso. Nós precisamos acreditar num Deus que é Deus. Deus não é uma força superior, ou uma fonte de poder ou de inteligência superior que tem um poder acima do ser humano. Isso é o que dizem por aí. Deus é Deus, e é o Deus Todo-Poderoso, é o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, que faz promessas e cumpre as suas promessas na vida do seu povo. Não é um Deus qualquer, uma força qualquer, irmãos. Fé é muito mais do que isso. Nós temos que acreditar que o nosso Deus pode e vai fazer o que Ele prometeu. Ele não só prometeu, Ele pode e vai fazer. Nós precisamos entender que fé não é acreditar que Deus pode, mas acreditar que Ele vai fazer. Que Deus pode, isso não é fé, isso aí é a gente, todo mundo sabe. Fé é você dizer Ele pode e Ele vai. Ele pode e Ele quer e vai fazer. Isso é fé. A fé cristã requer fatos que nos dê, como eu disse, algum significado. A Bíblia não é só uma fonte de revelação, e eu quero parar um pouquinho aqui, nós temos um tempinho, eu quero falar com vocês sobre isso. Se você é daqueles crentes, presta atenção, eu estou falando isso porque nós estamos em família aqui. Se você é do tipo do crente que abre a Bíblia uma vez por semana para tirar uma palavra, isso não é fé. Pastor, mas eu creio na revelação de Deus. Eu também creio. Eu creio que na palavra de Deus está a revelação, a profecia. Só que nós não podemos ser crente supersticioso. A palavra não pode virar um patuá, que nem dizem lá no Brasil. Um amuleto. A palavra de Deus, irmãos, não é só uma fonte de revelação. A palavra de Deus não pode ser usada como um livro da sorte, que se abre de vez em quando. Sabe, lembra daquelas caixinhas da promessa? A irmã Alzira tem. Eu também tinha. Eu não tenho porque eu nunca achei aqui. Tem umas caixinhas da promessa e é até interessante aquilo lá, mas só tem promessa. A Bíblia não é só promessa, irmãos. A Bíblia não é só promessa. A Bíblia não é livro da sorte. A Bíblia tem exortação para nós, tem instrução para nós. Se você tem a Bíblia só como livro da sorte, e é engraçado que quem gosta da Bíblia como livro da sorte, eu vou buscar uma palavra aqui, ele abre a Bíblia num lugar onde põe a tua casa em ordem, porque certamente morrerás e não viverás. Não, isso não é para mim. Eu vou pegar outra. Aí abre de novo. Então não é tão livro da sorte assim. Porque quando fala que vai morrer, ele não é. Essa aqui, essa promessa não é para mim. Eu quero outra. Aí abre outra lá. Jesus chorou. Ah, eu não quero essa não, porque isso aqui é triste demais. Aí vai em outra. Até achar uma boa. Que livro da sorte que é esse? Irmãos, a Bíblia não é um livro da sorte. A Bíblia não é um livro que você só abre atrás de uma palavra qualquer no momento de dificuldade. A Bíblia é um manual. É um manual que deve ser lido todos os dias com disciplina. Eu falei que eu ia falar de fé aqui hoje. A fé tem que vir da palavra de Deus. E a Bíblia, eu estava dizendo aqui, não é só uma fonte de revelação. E é por isso, por causa dessas pessoas que pegam a Bíblia e abrem uma vez ou outra na vida, e pega as suas revelações lá e cria as heresias por aí.
Aí você vê esses tipos de religião que tem aí falando que é crente e não é coisa nenhuma, porque só prega aquilo que eles querem pregar, não pregam a Bíblia. Fé não é isso, irmãos. A Bíblia é a única palavra que se interpreta por si mesmo. Se eu pegar uma palavra bíblica e quiser fazer doutrina dela, mas eu não tiver outra base bíblica, pelo menos mais duas bases bíblicas, para fazer uma doutrina daquilo, não é doutrina. Eu estou falando da Bíblia. Porque está cheio de gente pegando versículo da Bíblia por aí e pregando em cima desses versículos como se fosse uma doutrina. Na verdade, aquilo não é doutrina, é uma palavra de Deus, mas não é doutrina. Aí eu pego aquilo, eu pego a palavra de Paulo, onde fala para as mulheres usar ou não cortar o cabelo. A partir de hoje, quem cortar o cabelo aqui está disciplinado. Acabou, ninguém mais entra aqui. Acabou, fechei a igreja. E foi isso que fizeram há muito tempo. Porque não entendiam o contexto histórico da coisa. Não entendiam o contexto histórico daquela região, daquela cidade, onde as profetisas de uma determinada religião eram prostitutas e cortavam o cabelo. Paulo falou: você é crente, você não tem que ser como elas. Era só isso, não era para todo mundo, era só para elas. Porque elas profetizavam no templo, mas elas eram, os serviços, os cultos deles, eram regados à prostituição. Verdade. E naquele templo, eles, algumas raspavam a cabeça, outros cortavam o cabelo. Paulo falou para as crentes: não façam isso, não corte, vocês têm que ser diferente. Aceitou Jesus? Para de cortar o cabelo, porque todo mundo vai ver que você é diferente, você não é mais da determinada religião que faz isso. Paulo só queria diferenciar. Aí alguém pega esse versículo e faz dele doutrina, e nenhum lugar mais na Bíblia fala disso. Para ser doutrina, tem que ter uma, duas, três, pelo menos três referências bíblicas dizendo aquilo lá especificamente. Mas as pessoas pegam e fazem as maiores lambanças e heresias que você pode ver na face da terra com a Bíblia. A Bíblia tem que se interpretar. Nenhuma revelação que vier da Bíblia, olha isso, e não tiver outra base bíblica, pode ser tida como revelação. Porque, irmãos, senão a gente começa a pegar aqui, hoje eu tive uma revelação de Deus, e eu venho aqui, pego um negócio sem pé e sem cabeça e começo a fazer doutrina disso aqui. E aí bagunça toda a igreja. Paulo falou: olha, se alguém vier, e até mesmo eu, e anjo do céu, vier pregando um outro evangelho que não seja esse evangelho de Jesus Cristo, tenha como maldito. É anátema. Para ser evangelho tem que ser baseado na palavra de Deus. Hoje eu e a minha esposa vínhamos conversando no carro e nós fizemos um comentário. E aí a gente falando sobre alguma coisa, sobre ignorância da palavra de Deus. E a palavra de Deus diz isso, que o meu povo perece por falta de conhecimento. Que conhecimento? Na palavra. As pessoas não conhecem a palavra e seguem atrás de qualquer coisa aí. Irmãos, eu não estou falando contra nenhuma igreja, entenda isso. A nossa igreja não é a única que vai para o céu. Senão também Deus não ia ser justo, né? Só uma igreja para o céu. Mas veja bem, nós temos que ficar de olhos abertos, irmãos, no que é que estão se pregando por aí. Porque tem muita heresia, porque tem muita revelação da parte de Deus que não é de Deus. Falei para minha esposa hoje, lá no Brasil, o sujeito era usado demais por Deus, entre aspas, mas usado, pense num homem usado por Deus, de nome. E há pouco tempo atrás agora, ele veio a público pedir perdão,
Porque ele via anjo, ele via coroa, ele via bênção descendo, o anjo trazendo a taça com a bênção para você e tudo. E ele falou, era tudo mentira. Eu descobri que isso atraía as multidões e eu comecei a usar isso todo dia. Olha aí. Estou vendo um anjo descer aqui e ele está com a bandeja entregando a bênção na sua mão. E o povo se alegrava e a emoção fluía. E aquilo tudo era uma festa e ele não aguentou a pressão. Ficou anos fazendo isso. A igreja dele tinha milhares de pessoas, como tem ainda. E ele veio a público dizendo, olha, eu menti todo esse tempo. Nunca vi um anjo na minha vida. Nunca ouvi Deus falar comigo, claramente. Só através da palavra. Aí as pessoas seguem, idolatram essas pessoas, porque eles são pessoas especiais. Ele vê anjo, e aí as pessoas começam a seguir porque ele vê anjo, mas não seguem porque a presença de Deus está lá. Eles vão por causa do anjo, mas eles nem lembram que Deus existe, e começam a seguir um monte de coisa errada, e é tudo mentira. Eu não estou dizendo que não tem anjo e nem que as pessoas veem, a Bíblia deixa isso claro. Só que eu estou falando de revelações que as pessoas têm fora da palavra de Deus, irmão. Quando o negócio for muito, muito descarado, muito, desconfie. Eu não estou dizendo que não tem, tem, irmãos, tem. Mas nós temos que ser baseado na palavra de Deus. Nós temos que estar baseados na palavra de Deus e não em anjo ou anja ou seja lá o que for. Se o anjo está aqui ou se não está, eu não quero nem saber. Eu sei que Deus está aqui. Eu sei que Jesus está comigo todos os dias da minha vida. Ele prometeu isso. Eu não me importo com anjo. O salmista diz que aos seus anjos dará ordens ao seu respeito. Se Deus dá ordem para o anjo ao meu respeito, eu não tenho que me preocupar. Tem anjos cuidando de nós sim, mas eu não tenho que me preocupar, porque eu sou o templo do Espírito Santo. O próprio Deus habita em mim. E eu estou preocupado com revelação. Eu estou preocupado com coisa que vai, que os outros falam. Ah, porque eu vi a taça, eu vi o fogo, eu vi o raio. Deixa ver o que quiser, eu vou pela palavra de Deus. Fé é a certeza. Está vendo o raio aqui na cabeça do pastor? Não, mas eu tenho certeza que Deus está aqui. Eu tenho certeza na fé que eu tenho em Deus. Eu tenho certeza em quem eu creio. Jó não viu Deus até o último capítulo. Até o 38, né? 37, 38, quando Deus encontrou ele. Ele servia a Deus, era temente a Deus. E o que aconteceu com ele? Aí essa teoria, essa teologia da prosperidade aí afunda por terra só aí. Porque os amigos de Jó também acreditavam na teologia da prosperidade. Não, se não está, se Deus não curou é porque está em pecado. É o que eles falam aí. Se você está tranquilo, se você não está em pecado, e aí lascou, porque todo mundo tem. Então tem que ir para o céu, né? Eu já falei aqui domingo passado, se você não tem pecado, eu vou orar para Jesus te recolher logo. Nós somos limpos pela graça, não por nós mesmos. Mas nós temos que entender isso. E sabe por que a Bíblia fala? Em Jeremias 17 e 9, diz que o coração é mais enganoso do que todas as coisas. Quem o conhecerá? Jeremias pergunta. Irmãos, nós podemos ter a tendência, o ser humano pode ter a tendência de acreditar ou de ver coisa onde não tem. Então o sujeito pega ali uma palavra, ele pode ter aquele insight, Jeremias 17, 9. Ele pode ter aquele insight que a gente chama, né, aquele clique. E ele vê ali naquela palavra alguma coisa e Deus falar com ele alguma coisa ali, que talvez nunca ninguém viu. É natural isso aí, a palavra de Deus é assim. Só que daí eu não posso pegar isso aí e transformar em doutrina para todo mundo. Eu conheço pastor que andou descalço lá no Brasil por 30 dias. Deus requereu isso dele. Não julgo, não vou dizer que é meninice, não vou dizer que é nada. A igreja dele lá é uma bênção. É um homem de Deus. Por 30 dias ele
Deus falou, ele disse que Deus falou com ele, ele andou descalço lá. Todo mundo chamou ele de louco. Mas Jeremias andou 3 anos e meio pelado. Isaías, 3 anos e meio pelado em Israel. Você fala, Isaías era louco? Não, foi na época que ele profetizou mais para o povo de Deus do que nunca. Ele andava pelado. E o povo falou, ficou doido. Ninguém mexia com ele porque falou, ficou doido. Só que ele estava querendo dizer, Deus pediu para ele mostrar para o povo como que é que Deus estava vendo o povo diante dele. O povo estava de vergonha diante de Deus, porque Deus não queria ver o povo, porque o povo estava em pecado. E Jeremias representou isso aí, Isaías melhor, andou pelado representando essa vergonha diante de Deus que o povo estava. Esse pastor aí andou descalço. E aí você fala assim, e agora, todo mundo vai ter que andar descalço? Não, isso aí foi ele. Às vezes você pega um versículo na escritura e Deus fala com você, e aquilo é para você, não é para todo mundo. Então não julgue o seu irmão. Ah, porque Deus falou isso na escritura, eu tenho que pegar isso agora e todo mundo... Não, não é todo mundo não, às vezes é para você, não é para o outro. E tem gente que pega isso e faz doutrina, aí nasce a heresia. Porque Jeremias falou que o coração é enganoso. Então não deixe o diabo usar a palavra de Deus para enganar o seu coração. Lembra lá quando Paulo está ensinando os irmãos, falando assim, olha, se você come carne, não julgue aquele que não come. Se você não come carne, não julgue o que come. Tinha uns judeus lá que não comia carne porque não era a carne caché, do jeito que eles estavam acostumados a comer. Então eles não comiam aquela carne. Eles eram vegetarianos. Eles ainda não tinham lá uma comissão rabínica para fazer o corte das vacas. Então eles não comiam. E tinha quem comia. Aí começou a fofoca. Esse povo fica comendo carne. Essa carne aí não serve para comer. Tal. E o povo, ah, aqueles ali são vegetarianos. Aí Paulo falou, para com esse negócio. Se você não come, não julgue quem come. E vice-versa. Seja tudo para a glória de Deus. Nós precisamos aprender os nossos limites na palavra. Fé vai além do que a gente pensa que é certo para nós. Nós não somos juízes, lembre disso. A Bíblia é extremamente necessária, absolutamente necessária, para uma vida cristã significante ou significativa. Você e eu não podemos sobreviver sem comida. E nós também não podemos sobreviver na nossa fé cristã sem Bíblia. Lembra que eu falei aqui que a Bíblia não pode ser aberta uma vez por semana para pegar uma palavra da sorte? A Bíblia, irmão, tem que ser lida com consistência todos os dias. Todo dia você tem que dar um tempo para você, para se alimentar da palavra de Deus. Nós precisamos ler, que você comece com um versículo por dia. Mas leia a palavra de Deus. Amanhã, se você pode, lê 2 versículos. Vai, leia um pouco por dia. Você não está também apostando corrida com ninguém para ler a Bíblia. Ah, hoje eu vou ler 10 capítulos. Para quê? Só se você quiser, não tem problema. Tem livro histórico que você quer acabar de ler aquela história. Você começa a ler a história de José, eu não quero parar mais. Toda vez que eu leio, eu quero ir do 37 ao 50, até acabar. Mas são histórias. Agora, às vezes, você pega um livro de conhecimento, que nem Provérbios, que se você ler lá 2, 3 versículos, aquilo já te alimenta o dia todo. Você não está apostando corrida para ver quem acaba de ler a Bíblia primeiro. Existem planos que você pode usar o ano inteiro. Mas também, se não der, não tem problema. O fato é que você precisa ler a Bíblia. Esse é o fato. Porque você não pode sobreviver sem a palavra de Deus. A vida cristã ou a fé cristã é a única fé ou é a única religião, entre aspas, que nós podemos dizer que tem significado para a nossa vida. Mas fé também é acreditar que Deus é suficientemente poderoso para fazer qualquer coisa nas nossas vidas. Ele trabalha nas suas promessas, amém? Deus trabalha nas suas promessas. Deus tem promessas bíblicas e Deus tem promessas para a vida de cada um de nós. O fato é que, como
eu estava falando, nós temos que conhecer a palavra de Deus. Porque tem gente que pega a promessa que não é para ele e quer que aquilo se torne realidade. Irmãos, tem promessa na Bíblia que não é para nós. Tem promessa na Bíblia que não é para você hoje. Para você tem milhares de promessas, mas tem algumas que não são para você. E aí não adianta ficar fazendo coisa porque não vai. Pode até acontecer para você pela fé, mas aquilo não é uma regra. Agora, veja bem. Tenha certeza de que você entende isso. Porque o problema do povo de Deus é não conhecer a Bíblia. Se você pegar um satanista, ele conhece aquela Bíblia dele de capa a capa, porque eles estudam muito. O crente quer viver muito de sentimento, mas não estuda a palavra de Deus. Nós precisamos estudar a palavra de Deus, irmãos. Agora, você quer buscar as promessas de Deus? Tenha certeza que a sua vida está em ordem para isso. Porque está cheio de gente nas igrejas buscando as promessas de Deus, mas a vida é de qualquer jeito. Como que você vai alcançar a promessa se sua vida está de qualquer jeito? Como que o povo alcançou a promessa quando saiu do Egito? Demorou 40 anos, irmãos. Porque o Deus tirou o povo do Egito, mas o povo não tirou o Egito do coração deles. Eles saíram do Egito, mas o Egito estava no coração deles. E Deus tinha que tirar o Egito do coração deles. Tem hora que você vai ter que passar por alguns lugares para Deus tirar alguma coisa de dentro de você, para que a promessa dele se cumpra em você. Senão não vai cumprir. Não vai cumprir, irmãos. Você fala, mas é promessa, pastor, mas ele vai... Deus tinha a mesma promessa para o povo de Israel. Mas eles tiveram que ficar 40 anos no deserto. Porque o Egito estava aqui dentro. Na primeira vez que o estômago roncou e não teve comida, o que eles falaram? Lá no Egito a gente tinha cebola, tinha pepino. Olha do que eles lembravam. De cebola e pepino. Como se fosse o maior caviar da época, né? Porque você começa a lembrar das mesquinharias, porque aquilo está no seu coração ainda. De vez em quando a Vivian fala para mim, olha o Egito. Está com o Egito no coração ainda. Às vezes eu lembro demais do meu antigo emprego. Parece até hoje que você não tirou isso do coração. Eu já tirei, mas às vezes a gente lembra. Mas ela está certa. Tem hora que a gente tem que deixar o passado um pouco, esquecer aquilo tudo para que Deus abençoe o seu futuro. Tenha certeza de que tudo está em ordem. E outra coisa que você precisa entender: se aquilo que você vai fazer, você tem todas as condições de fazer e você tem tudo para que aquilo se realize, isso não é fé, não exige fé. Pastor, eu quero comprar um carro novo. Quer, irmão? Com o quê? Eu tenho 50 mil dólares guardado para comprar o carro que eu quero. Então você não precisa de fé. É só você ir no banco, pegar o dinheiro, ir lá e pagar o carro e sair com ele. Para que eu preciso de fé para isso? Pastor, eu tenho uma doença incurável, os médicos já falaram que eu vou morrer em 3 meses. Só Deus na minha causa. Aí sim. Aí você pode exercitar a fé. E isso não significa que você não vai morrer em 3 meses. Pode morrer, como Deus pode ter misericórdia pela sua fé e você não morrer. Assim como ele fez com o rei Ezequias. Isaías vai lá, Ezequias. Fala, eu tenho uma palavra de Deus para você. Fala, profeta, assim diz o Senhor, põe a tua casa em ordem, porque você vai morrer. Eu? É, você. Tchau, não tenho mais nada de Deus para falar para você. Sai, o palácio era grande para caramba. Ele sai andando lá no palácio, Ezequias vira para a parede. Deitado na cama, vira para a parede, a Bíblia diz que ele chorou na presença de Deus. Senhor, eu tenho sido fiel à tua palavra. Eu coloquei tudo em ordem aqui em Israel. Eu fiz isso, eu fiz isso, eu fiz isso. Isaías está saindo do palácio, está no pátio, o portão está aqui na frente. Deus fala, Isaías, para. Isaías parou. Volta lá. Isaías volta. O que, que é, Senhor? Fala para Ezequias que eu estou acrescentando 15 anos na vida dele. 15 anos de vida eu vou dar mais para ele. Isaías voltou, Ezequias, o que, que foi, profeta? Estava chorando aí, né? Tava. Deus manda dizer que ele está te dando mais 15 anos de vida. Isso é a palavra de Deus, mas poderia também não ter feito. Porque Herodes prendeu Tiago e você acha que Tiago não orou?
tinha fé em Jesus, conhecia Jesus, e vai lá, Jesus, me tira dessa cadeia, me tira dessa cadeia. Psh, cortou a cabeça. Não tirou. O Herodes matou Tiago, a espada. Atos fala isso. Aí vem Pedro, a igreja orou, Pedro saiu. Deus é soberano, se ele fizer, ele é Deus, se ele não fizer, ele continua sendo Deus e acabou. A nossa fé tem que estar firme nele, irmãos. Tenha certeza de que sua vida está em ordem e que se você tem meios, você não precisa de fé. Você só precisa de fé quando você não sabe o que vai acontecer. Mas eu quero encerrar isso aqui, encerrar essa palavra de hoje, só falando mais uma coisa para você. Fé é obedecer os comandos de Jesus também. Não adianta você ter fé na palavra dele se você não faz nada do que ele manda fazer. Fé envolve dificuldade. Envolve dificuldade. Abraão, quando Deus chamou Abraão e falou: Abraão, sai da tua casa, do meio da tua parentela, da casa do teu pai, e vai para uma terra onde eu te mostrarei. Você acha que foi fácil? Moisés, quando escreveu, ele não deve ter colocado todos os detalhes, porque Deus ditou a história para ele e ele escreveu. Mas você acha que foi fácil para Abraão chegar lá e falar assim: pai, é o seguinte, ó, Deus me mandou pegar minhas coisas, minhas matulinhas e sumir daqui. Para onde você vai, filho? Se foi Deus, ele deve ter te prometido uma terra muito boa. Ele prometeu, mas onde que é? Não sei. Alguém deve ter pensado: ele está ficando louco. Porque como que você vai sair para um lugar que você não sabe para onde você está indo? Envolve dificuldades. Envolve coisas que você não está acostumado a fazer. Fé e obedecer os comandos de Deus envolve coisas que você não imagina que você vai fazer. Só que também, você obedecer a Deus, obedecer os comandos de Jesus, vai muitas vezes contra os seus próprios desejos. Abraão foi lá, prosperou, tá bom. Deus fez uma promessa para Abraão: olha, todas as famílias da terra serão benditas em ti. Eu te darei uma descendência maravilhosa. Quem te abençoar será abençoado, quem te amaldiçoar será amaldiçoado. Abraão vai, tal, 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 tem Isaac, filho da velhice, promessa. Ai, Deus é bom, Deus é bom, Deus é bom, te deu a promessa, você alcançou a promessa. Vem Deus, Abraão, fala Deus: pega o teu filho Isaac, vai lá para os montes de Moriá, que era um monte de montanhas lá. Vai lá para Moriá e você vai sacrificar o seu filho sobre o altar como uma oferta queimada a mim. Deus, eu estou ouvindo errado, tem alguma coisa errada nessa promessa. Porque o Senhor me prometeu um filho, agora o Senhor está mandando eu matar meu filho. É, Abraão. Você acha que Abraão queria matar o filho? Tem hora que a gente não quer sacrificar as nossas coisas que Deus pede pela fé. Só que Deus, quando Ele pede, fé envolve obedecer a ordem de Deus, mesmo que vá contra os seus desejos. Mesmo que vá contra aquilo que você acredita como sendo bom para você. E isso cria um desconforto muito grande. Você imagina a reação de Abraão e você imagina a reação de Isaac. Pai, fala, filho, nós estamos caminhando aqui para oferecer um sacrifício a Deus. Correto. Nós temos a lenha aqui. Temos a lenha. Nós temos aqui o fogo. Temos também. Cadê o carneiro, pai? Cadê a ovelha? Filho, Deus proverá. Deus proverá. Ah, tá bom, pai. Se eu tá falando, eu não acredito, porque olha, o seu Deus é maravilhoso, pai. E eles vão caminhando para a montanha. Chegando no lugar, Abraão fala: agora vocês fiquem aqui. Vai só eu e Isaac que nós vamos sacrificar ao Senhor. Quando chega lá, Abraão arruma o altar. Tenta pensar comigo. Porque a Bíblia fala que o anjo, a voz parou Abraão quando ele já ia matar Isaac. E antes disso, como que ele amarrou o menino e pôs lá?
Você acha que ele desmaiou o menino, deu um mata-leão no menino? Fez alguma coisa para derrubar o menino? Não. Ele deve ter conversado. Filho, você é o filho da promessa. Você só existe porque Deus falou que você viria. E eu criei. A sua mãe não creu muito, deu risada, mas ela acabou crendo, porque Deus fez. Agora Deus mandou eu sacrificar, filho. E o sacrifício é você. Pai, você vai me matar? Olha, deixa eu te falar uma coisa. Você pode até sentir alguma dor, mas se Deus mandou te sacrificar, e se Ele diz que em ti serão benditas todas as famílias da terra, Ele vai te ressuscitar. Eu acho que Isaac nem sabia o que era isso. Mas o que, que é isso, pai? Ele vai te devolver a vida, filho. Eu tenho certeza disso. Imagina a obediência desse moço. Irmãos, não dá nem para entender, porque a história não diz. Eu só estou fazendo aqui, só estou figurando para você pensar. Não foi fácil. Foi difícil, mas eles obedeceram o comando de Deus. E quando eles obedeceram o comando de Deus, Deus mandou a resposta para eles. Abraão, não faças mal ao menino. Eu sei que você tem fé. Eu sei que você crê. Eu sei que você obedece. Vai ter hora que Deus vai mandar você sacrificar. E você vai ficar relutante, mas faça. Porque Deus quer ver o seu coração. E se Deus pedir, irmão, lembre-se disso. Deus sabe melhor do que ninguém o que é melhor para você. Deus sabe melhor do que você o que é melhor para você. Você só consegue ver aqui na frente agora. Aquela parede você já não vê mais. Deus olha tudo. Os olhos dele são como chama e estão olhando sobre a terra. Deus vê o seu futuro e sabe das coisas como ninguém sabe a seu respeito. Feche os seus olhos, Pai. Eu quero te louvar nesta manhã. Eu te louvo, Senhor, por causa da fé. A fé que uma vez nos foi dada para seguir o Cordeiro de Deus. Senhor, obrigado, meu Deus, porque o Senhor plantou essa fé no nosso coração. A Tua palavra diz que a fé vem pelo ouvir, e ouvir pela palavra de Deus. Por isso, a minha insistência com o Teu povo, em ler a palavra de Deus, em ler essa palavra não só como um livro da sorte, mas ler essa palavra como um livro da vida, que traz vida e vida em abundância. Meu Deus, que nós não vivamos de sentir, mas nós vivamos de crer em Ti e na Tua palavra. Isso não exclui os nossos sentimentos, e o Senhor sabe disso. Como é bom sentir a Tua presença. Mas nós queremos sentir a Tua presença. Mas quando nós não sentirmos a Tua presença, nós temos a certeza ainda de que o Senhor está conosco. Que nunca passe na cabeça de nenhum dos Teus filhos aqui: será que Deus me ama? Será que Ele está comigo? O salmista disse que, ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque Tu estás comigo. Oh, que promessa e que confiança maravilhosa nós temos em Ti. Que confiança maravilhosa nós temos na Tua palavra, porque Tu estás comigo. Tu estás comigo e eu posso crer. Oh, meu Deus, muito obrigado. Obrigado, Senhor, pelo Teu grande amor. Obrigado, Senhor, pela Tua presença em nossas vidas. Que essa palavra seja vida em nossas vidas. Pai, olha para o Teu filho, pastor Ronald, lá na África agora. Dê a ele o descanso que ele precisa essa noite para ele viajar amanhã cedo. E que o Teu nome seja glorificado também lá na África do Sul. E o Teu reino seja propagado onde quer que o Teu filho esteja. Leve ele, traga em paz de volta para Zimbábue e depois para os Estados Unidos. Em nome de Jesus, eu oro e agradeço. Nos dê, Senhor, uma semana abençoada na Tua presença, para a honra e glória do Teu nome. Que o amor de Deus, a paz e a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo de Deus, seja sobre todo o povo de Deus, hoje e sempre. Todos digam: amém. Amém.